Uma segunda vaga de Covid-19 atinge grande parte da Europa e a Organização Mundial de Saúde marca posição contra uma estratégia de imunidade de grupo. Para o presidente da organização, deixar a pandemia seguir o seu curso não é a melhor opção. Nunca na história da saúde pública a imunidade de grupo foi usada como estratégia para responder a um surto. Muito menos a uma pandemia, é algo científica e eticamente problemático. França mantém uma posição firme na política de proteção aos mais idosos e vulneráveis. O primeiro-ministro Jean Castex pediu às pessoas que limitem as reuniões, dizendo que o aumento das novas infecções está a colocar o sistema de saúde francês sob intensa pressão. Toulouse e Montpellier também entraram em alerta máximo. Ao todo, são agora 9 as cidades francesas consideradas como zonas vermelhas. Para o presidente da Câmara de Moscovo, esta pode ser uma semana decisiva na luta contra o vírus na capital russa. As infecções por coronavírus na Rússia atingiram um novo recorde. As autoridades registaram mais de 13 mil novos casos confirmados, o maior pico diário desde o início da pandemia. As medidas que estão a ser tomadas são muito sérias, andamos todos com máscara. Para além disso, como professora, estou em teletrabalho, só trabalhamos remotamente. As autoridades asseguram que a vacina produzida na Rússia deve estar pronta para um lançamento em massa nos próximos meses. Entretanto, a República Checa ordenou o encerramento imediato de todas as escolas, bares e restaurantes até ao dia 3 de novembro. Considerado um dos países mais bem-sucedidos na contenção da pandemia na fase inicial, registou quase 500 infecções por 100 mil habitantes nas últimas 2 semanas, ultrapassando os números da Bélgica e da Espanha.